está invadindo nossa casa. Eles são brutais. Implacáveis. Imbatíveis. Somos 80 samurais. Contra um exército. Lutando para impedir a invasão. Hoje, eu morro pelo meu povo. Deve haver milhares deles. Vamos encarar a morte e defender nosso lar. Tradição. Coragem. Honra. Nós somos feitos disso. Nós somos os guerreiros de Tsushima. Nós somos samurais! Morte a Dati. Desmoralizá-los. Ei! Para me encarar. Nada, Jinnira. Eu sou o Harunobu Adachi, descendente do lendário Yoshinobu Adachi. Pressionar Lord Sakai, mesmo que custe nossas vidas. Homens, temos que caçar o líder mongol. Todos comigo! Mongóis imundos! Vamos acabar com eles! Yeah!
Só sobramos nós. Só existe um caminho. Achar o líder mongol e matar ele aqui mesmo. Vou lutar do seu lado até o fim. Eu sei. De Genghis. Irmão, você é um guerreiro. Posso ver isso. Treinou sua vida toda para isso. E venceu batalhas que muitos diziam ser impossíveis, não? Mas enquanto afiava sua espada, sabe como me preparei para hoje? Eu aprendi. Eu sei sua língua, suas tradições, suas crenças, quais vilas tomar e quais queimar. Então eu pergunto outra vez, samurai, você se rende?
Deve estar com minha espada. Alguém estava afiando a espada. Um guerreiro? Minha armadura. Quebrada. Mas melhor que nada. Já tá dentro. Vai! E as feridas? Pra correr? Acho que sim. Cadê a minha espada? Não tá aqui. Eu cuido disso. Por favor, se esconde. Não, não me machuque. Tio do Mini. Arroz! Eu tenho arroz. Por favor, pode levar. Quem é você? Sou Yuna. Quer sua espada? Me siga. Quanto tempo eu dormi? O bastante para os mongóis tomarem metade da ilha. Yuna! Agora não. Merda! Se abaixe. Vamos andando. Por aqui. Não podemos fazer nada por ela. Mas posso salvar os outros. O Lorde Shimura estava comigo no campo de batalha. O Ditô? Esqueça ele. Yuna, espere. Lorde Shimura é meu tio. Você é Jin Sakai? Sobrinho do Ditô? Preciso saber. Ele sobreviveu? Acho que sim. Os mongóis prenderam ele. Aonde o levaram? Ao leste, pela costa. Pro castelo Kaneda. Devem estar com ele lá dentro, celebrando a vitória. Se os pegasse de surpresa... Você seria morto. Ou resgataria o Lorde Shimura. E o ajudaria a levar os mongóis até o mar. Ele pode avisar o Shogun, pedir reforços. Não cuidei de você até se recuperar, pra ver você jogando sua vida fora. Por que me salvou? Não podia deixar você morrer. Preciso de ajuda. Lorde Shimura pode ajudar a ilha inteira. E ele é a única família que me restou. Vamos indo. O que você quer? Aqui embaixo. Se me sente bom. Carniceiros. Venha. Não podemos ajudá-lo. Cuidado. Invasores. Aqui.
verdade. Limparam a estrada. Se cruzarmos, vão acabar nos vendo. Vou arriscar. Espera, a carroça. Agora. Aqui em cima. Pro telhado. Você escala telhados, rouba campos de batalha. Você é uma ladra. Se preciso de algo, eu pego. Como minha katana? Troquei ela por comida e remédios. O quê? Relaxe. Vamos achar o comprador e pegar a espada de volta. Sobrinho do grande Lorde Shimura. E eu não sou um covarde! Seu inimigo não é páreo para você. Mas... ainda lhe falta controle. Estava praticando. Com a arma do seu pai? A espada do clã Sakai. Ela salvou vidas e encerrou guerras. Quem foi que fez isso? Ninguém. Vou ensiná-lo a se defender. Eu sei lutar. Para dominar sua espada, primeiro você deve controlar suas emoções. Eu consigo, tio. Me mostre. Vamos ver o que tem praticado. Tente me acertar. Sim, tio. Ataque, estou pronto. Tente me golpear. Muito bem. Se tivesse lutado assim, seu agressor não teria ferido você tão fácil. Não foi uma luta justa. Imagine que ele voltou para terminar o que começou. E pretende usar todos os golpes sujos que sabe. Como vai se defender? Vou jogar terra nos olhos dele e quebrar seu nariz. Vamos ver como ele é grande com a boca cheia de sangue. Uma pequena vitória, conquistada sem honra. Quando um samurai enfrenta um inimigo desonesto, ele precisa ser superior e jamais se rebaixar. Não importa como seja tentador. Sim, tio. Agora passe pela minha defesa. Mostre que Jin Sakai é um guerreiro de muita coragem. Rompa meu bloqueio com um ataque pesado, depois seja rápido. Ah.
Chega! Eu me rendo. Você me deixou ganhar. Não mesmo. Se fosse uma espada de verdade, eu teria morrido. Sério? Jamais mentiria para você, Jim. Vamos trocar. Tente bloquear meus ataques. Eu não vou facilitar. Belo bloqueio. Bela postura. Que dor. Podemos parar um pouco? Ainda não acabamos. Ache sua determinação em frente à dor. Ótimo. Hora de aprender a parar. Espere eu tomar a iniciativa. Quando eu atacar, bloqueie meu ataque. Belo aparo. Muito bom, Jim. Está melhorando? Ficou sem ar? Vai ser preciso mais do que um menino para tirar meu fôlego. Agora, vamos ver como se defende de uma lança. Esquive da minha lança e execute um contra-ataque. Ótimos reflexos. Fico vulnerável depois de atacar. Vou bloquear qualquer ataque direto. Esquive excelente. Lembre-se, esquive depois contra-ataque. Viu? Não há arma, nem guerreiro que você não possa superar. Obrigado pelos ensinamentos, tio. Ainda não acabamos. Jim Sakai, vai me dar a honra de duelar com você? Não gostaria de machucar você. Se está tão confiante, vamos tornar isso interessante. O primeiro a acertar 5 golpes escolhe o jantar. Espero que goste de polvo. Muito bom, Jim. Você é muito habilidoso. Antes de comermos, tenho uma última pergunta. Por gerações, nossas famílias viveram sob um código. Me conte o que nos guia. Lealdade ao nosso Lorde, controle de nossas emoções e... Você sabe. Honra. Lutar com bravura e manter o legado do clã Sakai. Essas são as palavras do seu pai. O que é honra para você? Acho que... proteger as pessoas. Aquelas que não podem se defender. Você é bondoso. Mas primeiro, devemos mostrar que servimos ao nosso Lorde com coragem, integridade e autocontrole. Fala como se fosse fácil. Nunca é fácil, Jim. Sofro com isso todos os dias. Mas temos que dar o exemplo ao nosso povo, sendo fiéis ao nosso código. E a nós mesmos. Esse é o significado de honra. Arnotter Samurai.
Ótimo. Você achou sua espada? Onde encontro um cavalo? Os estábulos são aqui perto. Por aqui. Mais cavaleiros. A ilha está cheia deles. Cadê os estábulos? Atrás daquela casa de chamas. Me siga. Nos aproximamos, cortamos as gargantas e matamos sem fazer barulho. E sem honra. Não vou violar meu código. Me encare, invasor! Não podemos salvar a todos. Cansei de fugir. Agora sou capaz de ajudar. Droga! Não deixe ninguém fugir. Espere! Obrigado, senhor. Disseram que todos os samurais morreram. Tem onde se esconder? Ouvi que o Templo Dourado é seguro. Vá, evite as estradas. E proteja seu filho com sua vida. Arriscou sua vida por eles. Não podiam se defender. E eu não posso deixar mais gente morrer. Há outros que precisam de você. Meu irmão. Os mongóis o pegaram. Por isso você me salvou. Utaka é a minha família. E o Lorde Shimura é a minha. Por favor, só quero meu irmão de volta. Vou ajudar a achá-lo depois de salvar meu tio. Eu prometo. Eu vou com você. Os estábulos são logo à frente. Até os cavalos. São cavalos de samurai. Os poucos que não levamos para a batalha. Sorte deles. E nossa, qual cavalo você quer? Calma, calma. É a sua cara. Ele precisa de um nome. Inhei, nascido da escuridão. Estão com seu tio lá dentro.